Eu sou a Fran Borges, você está no Prosas e Algo Mais, e hoje nós vamos conversar sobre Correio do Tempo, logo depois da vinheta. Oi pessoal, e aí, tudo bem com vocês? Espero que sim. E hoje nós vamos conversar aqui sobre esse livrinho, Correio do Tempo, do uruguaio Mário Benedetti. Eu estava em dúvida se eu fazia um vídeo sobre esse livro ou não, só que quando eu acabei de ler, eu fui procurar, porque eu sempre faço isso, imagino que vocês também façam, algum vídeo que falasse sobre o livro, e eu não encontrei nenhum falando sobre ele. Então eu pensei, não, eu preciso fazer alguma coisa, né? Eu preciso fazer o vídeo que eu queria ter visto. E preciso ajudar a espalhar também esse autor que é sensacional e que eu acho pouco lido aqui no Brasil. Por isso eu decidi fazer esse vídeo, para tentar convencer vocês a dar uma chance e ler esse uruguaio, né, o Mário Benedetti. Esse aqui é um livro de contos, são pequenos contos, pequenos relatos, diálogos, fragmentos, cartas ficcionais. Eles falam de sentimentos, de amor, dor, alegria, nostalgia, encontros, desencontros, despedidas, sempre com uma escrita algumas vezes cruel, um pouco mais dura do Benedetti, mas também com muita delicadeza. E sempre com tiradas de humor. Essa é uma característica muito marcante no texto do Benedetti. Ele consegue tirar o humor até das coisas mais impensadas, dos momentos mais cruéis. Só que não fica... É um humor sutil, que nunca fica fora de lugar. Esse aqui é um livro perfeito para você começar a conhecer o autor, porque eles são textos pequenos, então passa muito rápido, o ritmo é muito gostoso. Alguns contos também têm o pano de fundo da ditadura militar do Uruguai, que é também um tema recorrente nos livros do autor. Tem um livro que tem vídeo aqui, vou deixar aí nos cards se você ainda não conferiu, que é o Primavera no Espelho Partido, vai aprofundar bem mais, né, sobre a ditadura militar no Uruguai. Inclusive eu falei dele, né, na terça-feira, no vídeo dos livros pouco falados. Se você não conferiu o vídeo, também vou deixar aí nos cards. Um dos contos, que é o maior conto, né, desse livro, que chama Ausências, tem esse tema de fundo da ditadura militar, né, que fala de um casal que se separou. Do ponto de vista dele, ele não sabe o que aconteceu com a companheira dele. E vai passar todo esse tempo, né, falando das ausências... da pessoa, da ausência do nome, da ausência da liberdade. Então, um conto que me marcou e que eu gostei demais. E esse é apenas um, né? Tem vários que eu amei durante a leitura, mas como são muitos contos, não tem como falar de todos, mas eu quero ressaltar esse. Esse livro aqui, ele é dividido em quatro partes. Cada parte, ela sempre se inicia com um poema. A primeira parte são os sinais de fumaça, que é a parte mais... Que os textos têm mais humor, aquele humor sutil que eu falei pra vocês. A segunda parte, que dá nome ao livro, que é o Correio do Tempo, são todos com cartas ficcionais. E essas cartas, elas te transmitem muita verdade em cada uma delas. É um trecho um pouco mais melancólico do livro. O próximo aqui é o Estações, então cada conto vai falar de uma estação. E esses contos, eles são muito bonitos, eles falam de solidão. A solidão que às vezes você se impõe, a solidão que te é imposta, solidão das lembranças, ou aquela solidão que você se sente sozinho mesmo estando perto de alguém. São muito bonitos esses contos. A quarta e última parte é o colofão, que vai terminar com o poema O Acabou-se. E ele fala justamente de perdas, de términos, mas sem tirar a tua, sabe, esperança no final, mesmo com aquela dor, com a dificuldade. É um poema muito, muito bonito. Livro incrível, recomendo demais se você quer começar a conhecer a escrita do autor. Aqui você vai ter uma ideia do que é essa escrita e aí poder partir para os romances dele. Recomendo muito. O link para esse livro aqui vai estar, para você, se você quiser comprar, vai estar aqui também da Amazon. Tá? Lembra que se você comprar, ajuda aqui o canal. E vocês aí, já leram, já conhecem o Mário Benedetti? Já leu alguma coisa? Tem algum outro livro que eu não conheço para me indicar? Vamos continuar essa conversa aí nos comentários. E lembre, né, se gostou, curte, compartilha, para que mais pessoas assistam esse vídeo. Me ajude a divulgar esse grande autor, para que ele se espalhe um pouco mais aí pelo Brasil, certo? Se ainda não é inscrito, se inscreve, ativa as notificações para saber sempre quando tem vídeo novo por aqui. Se quiser acompanhar o meu dia a dia de leitura, me encontra nas redes sociais, Instagram, Facebook, Twitter, Scooby. Tá no box da descrição, aparece aí durante o vídeo. E espero realmente ter convencido vocês a ler esse grande livro aqui. Então, beijo pra vocês, até o próximo vídeo. Tchau, tchau!